agora, Alessio, o povo quer saber. Por favor, tá, já tá gravando? É do que fala, né? O povo quer saber. Bota a Maria, fala pra gente. Eu tenho mania de tomar banho, muito banho. Muito? É, tipo, eu se não fio pra vocês quatro banhos. É porque eu acho que eu tô suja. Aí eu acordei, tenho que tomar meu banhinho. Bom dia. Saí de casa, tomar banho, voltou de casa, tá suja. Bactérias da rua. Antes de dormir, outro banho. Mas se você tá em casa, antes de dormir, você tem que tomar outro banho? É. Eu não consigo dormir de banho tomado. Vai tomar um banho agora, Vitor. Amiga, tô aqui, mas vai conseguir, tomar banho. Eu me movimento. Creme todo. Eu meio que senti um cheirinho aqui mesmo. E conta outra mania que você faz, assim, no dia a dia mesmo. Eu tenho mania de sufocamento. Eu acho, às vezes, que eu, por exemplo... Vamos embora, Foquinha. Um beijo. Me manda um e-mail. Tá legal, tchau. Mas tem essas várias manias, gente. Eu sou, literalmente, gente como a gente mesmo, assim. Tem maravilhosa. Mais...